museu é muito importante para que nunca seja esquecido aquilo que aconteceu e que isso não aconteça de novo. A minha proposta da vida é ver as coisas do lado positivo, não negativo. É por isso que eu simplesmente demorou bastante tempo, mas voltei a uma vida normal. Eu dou sorriso, chorar não choro porque as lágrimas secaram já há muitos anos atrás. O visitante que entra aqui vai ter a impressão, ele vai se sentir durante o período do Holocausto. Ele vai sentir toda a tragédia que foi, tudo que os judeus sentiram durante esses 4, 5 anos que durou o Holocausto, que durou essa perseguição aos judeus. É uma exposição muito sensorial, muito real, muito impactante, que vai realmente incomodar, vai fazer o visitante sentir o drama que foi isso.